Bom, pessoal, nós estamos aí iniciando o nosso capítulo 6, que vai falar sobre figuras semelhantes. Então, nós temos aqui alguns slides para eu poder estar explicando o que são figuras semelhantes. São aquelas que possuem ângulos correspondentes semelhantes e lados correspondentes proporcionais. Então, vamos ver aqui as nossas figuras. Aqui, primeiro, eu tenho a figura de duas pipas. Só que elas estão desenhadas na malha quadriculada aqui, ó. Só que a malha quadriculada tá bem clarinha, então não vai ter como eu mostrar para vocês os lados correspondentes, tá? Mas a gente já pode ver aqui que elas são semelhantes porque elas têm a mesma forma e têm as mesmas cores que se correspondem. Os ângulos correspondentes semelhantes quer dizer que aqui, ó, nessa ponta aqui, a gente tem um ângulo. A mesma medida desse ângulo aqui é a mesma medida nessa figura aqui menor. Então, aqui a figura maior, a figura menor. Todos os ângulos que aparecem aqui nessa figura maior vai ter a mesma medida aqui na figura menor. Então, quando a gente está trabalhando com ângulos, você pode ampliar a figura. Ou você pode reduzir a figura que os ângulos não se alteram. Os ângulos continuam com a mesma medida. O que vai alterar vai ser a medida dos lados, ó. Então, se eu diminuir a minha figura, consequentemente, os lados aqui foram diminuídos. Se eu aumentei a minha figura, os lados também foram aumentados. Só que vai existir uma proporção, que é o que a gente vai estudar agora. Olha só aqui do lado. Aqui do lado eu tenho dois quadriláteros. Então, aqui eu tenho o quadrilátero A, B, C, D. E de cá eu tenho o quadrilátero A', B', C' e D'. Então, esse quadrilátero aqui, ele é maior que esse de cá. Basta a gente ver as medidas dos lados, ó. Então, olha só. Aqui no meu ângulo A, eu tenho uma, duas, três, quatro voltas aqui. E se você olhar aqui no quadrilátero de cá, esse vértice, a linha, também tem quatro voltinhas. O que que significa isso? Que esses dois ângulos aqui, ó, eles são correspondentes. Significa que eles têm a mesma medida. Então, se eu falar que esse ângulo aqui mede 80, esse de cá também tem a mesma medida, 80. A mesma coisa vai acontecer aqui com o B, ó. O B vai ter uma, duas, três risquinhos. O B' também vai ter três risquinhos. Então, o ângulo B e o ângulo B', eles são correspondentes, eles têm a mesma medida. Olha o C tem duas voltinhas e o C' tem duas voltinhas. Então, eles também são ângulos correspondentes. E o ângulo D tem uma voltinha e o D' também tem uma voltinha. Então, eles também têm a mesma medida. O que está mudando aqui são as medidas dos lados, ó. O lado AB mede 3,8 centímetros. O lado A' B', 5,7. Então, aumentou essa medida. Então, para aumentar essa medida, tem que ter uma proporção, que é o que a gente vai ver no próximo slide. Olha aqui o lado BC, 4 centímetros. B' C', 6 centímetros. O lado CD, 2,4. O lado C' D', 3,6. O lado DA, 2 centímetros. D' A', 3 centímetros. Então, aqui nós temos exemplos de figuras que são semelhantes. Agora, o que que são segmentos proporcionais? Primeiro, segmento é aquela parte da reta que tem um começo e tem um fim. Então, aqui eu tenho um segmento AB, ó. Ele começou no ponto A e terminou no ponto B. Ou eu posso dizer que começou no ponto B e terminou no ponto A. Então, ele tem um começo e ele tem um fim. Então, isso é um segmento. Proporcionais. Então, nós vamos mostrar daqui a pouquinho que eles são proporcionais entre si. Então, são aqueles que, respeitando determinada ordem,
tem como resultado da divisão entre suas medidas o mesmo número. Então, vamos ver aqui esse exemplo, ó. Os segmentos de reta da imagem a seguir são proporcionais. Então, AB mede 2 centímetros, CD 4 centímetros, EF 3 centímetros e GH 6 centímetros. Isso acontece porque suas medidas são AB 2 centímetros, CD 4 centímetros, EF 3 centímetros e GH 6 centímetros. Na ordem em que os segmentos foram apresentados, então lá em cima ele falou que tem que respeitar uma determinada ordem, podemos construir a seguinte proporção. Então, ó, AB, então o primeiro segmento AB está para CD, que é o segundo segmento. Então, AB está para CD, assim como o EF está para o GH. Então, aqui a gente montou uma proporção. O que é a proporção? Igualdade entre duas razões, que a gente já estudou. Substituindo as medidas dos segmentos, teremos o AB é 2, o CD é 4, o EF é 3 e o GH é 6. Então, tá aqui a igualdade entre as duas razões. Se você multiplicar cruzado, ó, 6 vezes 2 é 12 e 3 vezes 4 é 12. Então, as multiplicações cruzadas foram iguais. Então, eu já posso afirmar que aqui eu tenho uma proporção. E tem uma outra maneira de você mostrar também que os segmentos são proporcionais, ó. Basta você pegar aqui, ó, a sua proporção aqui, a primeira, 2 está para 4, simplificar. Simplificando por 2, 2 dividido por 2 dá 1. E 4 dividido por 2 dá 2. Então, dá 1 meio. Aqui, ó. 1 meio. A mesma coisa aqui, ó. Vamos simplificar a outra razão. 3 dividido por 3, 1. 6 dividido por 3, 2. Também deu 1 meio. Então, as duas frações simplificadas deu o mesmo resultado. Ou você pode dividir. 2 dividido por 4 dá 0,5. 3 dividido por 6 também dá 0,5. Então, tá aí a maneira como você pode mostrar que os segmentos são proporcionais. Ou você faz a multiplicação cruzada, ou você simplifica as razões, ou faz a divisão. Vocês viram que qualquer uma dessas maneiras aqui, nós mostramos que os segmentos são proporcionais entre si. Lá no livro de vocês, ele também faz uma menção sobre a proporção áurea. Então, vamos só conhecer aqui a nível só de tirar uma curiosidade. O que é uma proporção áurea? Proporção áurea ou razão de ouro consiste numa constante real algébrica irracional. É representada pela divisão de uma reta em dois segmentos, que a gente vai ver aqui embaixo, que nós estamos chamando de AB, sendo que a soma desses segmentos é dividida pela parte mais longa. O resultado obtido é de aproximadamente 1,618033988875. Este valor é chamado de número de ouro. Então, esse número aqui, ele vai aparecer em muitas coisas, desenhos, gráficos, até mesmo na natureza. Ele aparece aqui. Tá vendo que aqui no finalzinho tem um símbolozinho aqui, ó, de um zero cortadinho? Isso aqui é uma letra grega, do alfabeto grego, que se chama fi. Então, esse fi aqui também tem um valor, que é justamente esse valor aqui que a gente acha na hora que a gente faz essa continha aqui, ó. Então, ele também é um número grego, igual o delta, né? Que a gente já viu lá que o delta também é uma letra do alfabeto grego, que a gente calcula o valor para ele, né? A gente tem o pi, que é 3,14, e temos o fi, que a gente usa o valor de 1,618. Tá? Então, vamos lá ver como é que ele chegou nisso aqui, ó. Então, aqui eu tenho o segmento AB e o segmento A, rosa, e o segmento B, o azul.
Então, a soma dos dois dá o segmento inteiro aqui, ó. Então, aqui ele está dividido em duas partes e aqui a soma das duas partes lá de cima que a gente chamou de um inteiro só. Então, nós temos aqui, ó, A está para B. Então, para mim achar a proporção áurea, eu tenho que somar esses dois segmentos, A mais B, e dividir pelo segmento maior, que é A. Então, A mais B dividido por A vai dar justamente esse número φ aqui, ó. Então, aqui ele não colocou valores. Aqui é só para mostrar como é que é feito o cálculo para se achar uma proporção áurea. Igual aqui nesse desenho aqui dessa estrela, ó. Que ele pegou aqui, ó? Daqui até aqui, mede 10. Aqui até aqui, essa parte aqui da nossa estrela, mede 6,18. Então, se você somar, você vai encontrar esse número áureo. A mesma coisa aqui, ó, nesse desenho aqui, ó, que é o slogan aqui da Pepsi. A mesma coisa, ó. Esse círculo aqui de dentro é o B. Esse círculo maior, a medida é A. Então, usando a formulazinha aqui da proporção áurea, vai se encontrar esse número φ. Então, isso aqui é mais uma... Só a título de curiosidade mesmo, para você conhecer aí o que é uma proporção áurea, tá? Agora, a gente vai dar continuidade aqui, que eu vou mostrar para vocês aqui um outro exemplo de segmentos proporcionais e de proporção áurea, tá? Então, vamos lá. Segmentos proporcionais. Os segmentos a seguir são proporcionais seguindo a ordem que foram apresentados. Então, aqui ele já falou que a ordem que eles estão aqui, eles já formam segmentos proporcionais. O que que ele quer? A razão de proporcionalidade e o comprimento X em milímetros são. Então, razão de proporcionalidade, gente, foi o que a gente viu lá no outro slide. Quando a gente mostra que os segmentos são proporcionais, a hora que eu simplifiquei, lembra que deu meio? Aquele meio é chamado de razão da proporcionalidade. É o que a gente vai achar aqui, ó. Então, vamos lá. Em primeiro lugar, nós vamos construir a proporção, ó. Do 22 está para 11, assim como 60 está para x, tá? Então, eu vou resolver primeiro isso aqui, depois eu volto aqui na razão da proporcionalidade. Então, vamos resolver aqui, multiplicando cruzado. 22 vezes x, 22x igual 60 vezes 11, 660. Passando o 22 para cá, dividindo, o nosso x vai valer 30. Então, aqui no lugar do x, a gente tem o 30. Agora, vamos ver aqui. Ele quer o valor do x, nós já achamos que é 30. Qual que vai ser a razão da proporcionalidade? É só a gente dividir, ó. 22 dividido por 11 dá 2. 60 dividido por 30 também dá 2. Então, esse 2 aqui é o que a gente chama de razão da proporcionalidade. Então, quando eu divido aqui a minha razão e divido a outra razão, a divisão tem que ser os mesmos valores para eu ter a razão da proporcionalidade. Então, isso acontece porque os nossos segmentos aqui são proporcionais. Se eles não fossem proporcionais, a razão de proporcionalidade aqui não iria existir, tá? Só concluindo, ele quer a resposta aqui do valor do x em milímetros. Então, aqui a resposta está em centímetro. Então, nós estamos aqui no centímetro para ir para o milímetro, é uma casa só. Então, vou multiplicar por 10. 30 dividido por 10 deu 300. Então, nós temos aqui 300 milímetros. Então, a proporcionalidade é 2 e a medida do x em milímetros é 300 milímetros.
E aqui, gente, eu coloquei um outro exemplo de proporção áurea. Infelizmente, as medidas aqui, ó, não ficou muito visíveis, tá? Mas essa medida aqui é 0,618. A mesma aqui, ó, 0,618. Aqui é 1 e aqui é 1. Então, vamos ver aqui a proporção áurea no nosso rosto, tá? Então, tá dizendo aqui, ó. A linha dos olhos marca uma divisão áurea no comprimento da cabeça. Então, olha só, a gente tem aqui, ó, da testa até o nosso queixo. Então, tá aqui, né, as medidas aqui da nossa face. Então, daqui da nossa testa, né, no finalzinho aqui, onde já vai começar o cabelo. Até aqui, onde está a nossa sobrancelha, ó, daqui até aqui, nós temos uma medida de 0,18. Saindo aqui, né, do pedacinho aqui, onde está a testa entre as sobrancelhas, chegando até aqui embaixo no nosso queixo, essa medida aqui é 1. Então, somando 1 com 0,618, a gente vai encontrar 1,618, que é o nosso número Φ. A mesma coisa aqui, ó. A linha da boca em relação à distância entre a base do nariz e a extremidade do queixo também. Então, aqui que a gente está falando aqui, ó, da linha da boca até a base do nosso nariz, nós temos 6,18. Da nossa boca até aqui, com relação ao nosso queixo, nós temos 1. Então, 1 somado com 0,618 vai dar 1,618. Também é um número Φ. Então, aqui também nós temos aqui um exemplo da nossa proporção áurea. Então, tá aí, né, a explicação do nosso conteúdo.